Esporte é vida, saúde, alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a Maria. Continua aqui. 0 para Simões Filho, 0 para a seleção de Cujuca. O jogo de volta hoje, dia 7 de setembro, dia da Defesa do Brasil, aqui na Arena Edgar Santos. Arena Simões Filho, com certeza, foi inaugurado segunda-feira, dia 5, né? De setembro, dia histórico aqui para o futebol de Simões Filho. Que é a galera aqui animando, arquibancada da Arena Simões Filho. Esporte é vida, saúde, alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a Murinho. Vamos que vamos nessa galera, ligue aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. E agora pediu rolando aqui. Procura aqui a posição do sol. Esporte é vida, saúde, alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Aqui a galera de Simões Filho agitando aqui na festa do futebol amador, de Pujuca e também da Bahia e do Brasil, galera. Aqui a galera de Simões Filho agitando aqui na Arena de Garçãs, com certeza, galera. Esporte é vida, saúde, alegria. Da cor da charanga aqui na Arena Simões Filho. Esporte é vida, saúde, alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória. Senta a luz da esperança. Na festa do futebol amador, aqui de Simões Filho. Aqui, Simões Filho. De suplente aqui na Arena. Simões Filho da Bahia, também do Brasil, galera. Tudo empatado, 0 para Simões Filho, também 0 para a seleção de Pujuca. Aqui na Arena, Simões Filho, tá beleza, linda, linda, linda. Aqui seleção de Pujuca. Aqui a guarda municipal. Chama viajando, se virando, gol, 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 gol. Seleção de Pujuca abrindo a contagem. E agora no placar, não te contei não, então vou te contar, tá lá no placar. 1 para Pujuca, 0 para a seleção de Simões Filho. Aqui na marca, exatamente na marca de 10 minutos do primeiro tempo. Esporte é vida, saúde, alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Vibou toda a galera aqui da seleção de Pujuca. Aqui na Arena de Pujuca, não, na Arena de Simões Filho, Bahia, Brasil. Esporte é vida, saúde, alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Portanto, 0 aí para Simões Filho, 1 para César Pujuca, saiu na frente. Tudo empatado, tomou 1-0 lá dentro de casa, agora está devolvendo. E a briga está bonita aqui. Durante os 90 minutos aqui na Arena de Simões Filho. Esquenta a partida aqui. Vai Simões Filho para o ataque, ele chega junto e corta a zaga de Pujuca. Atacação de Simões Filho aí, tem uma expectativa ali, corta a zaga até Pujuca. Um lance perigoso aí para a seleção de Simões Filhos. Calção em branco, camisas brancas, Pujuca, calções verdes, camisas verde e branca com diagonais, né, nas cores branca e também verde. Aqui na Arena de Simões Filho da Bahia, também do Brasil, um dos mais modernos do estado aqui do estado da Bahia, com certeza é a Arena Edgar Santos, Arena Simões Filho, inaugurado no dia 5 de setembro de 2022. Uma festa bonita aqui, parabéns para o prefeito Dinha Tolentino, uma obra maravilhosa, quebrou o tabu. Muitos prefeitos do passado não tiveram essa coragem de fazer, ele fez e qualifica a Pujuca para os grandes eventos esportivos da Bahia, também do Brasil, com certeza.
Semana 10 da sessão de Simões Filho ali, foi derrubado, mandou conseguir o jogo. Jogo Papirão, meteu para o 11, ali corta a zaga da sessão de Pujuca. A briga é boa aqui, com o número exatamente aqui. O jogador lateral direito do Pujuca, parece o Renan. É o Renan, e a bola sai aqui, o arremesso para a seleção de Simões Filho fazer a cobrança. Aqui o técnico voltando hoje ao gramado, o técnico hoje que é o Odilon, tem problema de saúde, não comparecendo no jogo em que a seleção de Pujuca perdeu pelo placar de 1-0. O jogo está aberto aqui na arena de Simões Filho, Bahia, Brasil. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa galera. Liga aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo. Meu coração vem de Amarelo. 1 para Pujuca, 0 para a Seleção Simões Filho. Um jogão de bola aqui no Grupo 22 do Intermunicipal 2022. Aqui o número 6 de Simões Filho para comando do arremesso. Aqui na arena de Simões Filho, Bahia, Brasil. Agora é mesmo para o Renan da seleção de Pujuca fazer a cobrança. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa galera. Liga aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Esporte é vida, saúde, alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida como dia. Vamos que vamos nessa, na técnica da seleção Simões Filho, segureirão, bom de bola e segura com tranquilidade da seleção de Pujuca. 1 para Pujuca, 0 para a seleção de Simões Filho, né? Um gol aí, surpresa da seleção de Pujuca. Será que Pujuca vai segurar esse jogo? Como é que vai reagir Simões Filhos? Vamos observar, tem muito jogo pela frente, jogo de classificação, jogo Papirão, Grupo 22 do Intermunicipal 2022. Intermunicipal esse ano com o nome de Edinaldo Rodrigues, né? Gomes, com certeza. Aqui a galera também presente aqui na arena, Roberto Santos. Já dizia o maior sábio da humanidade, o Gregório Aristóteles, democracia é o governo do povo, pelo povo e para o povo, futebol um dos símbolos da democracia. 0 para a seleção de Simões Filho, 1 para a seleção Pujuca, um jogão de bola aqui no primeiro tempo. Visual incrível ali da cidade pujante de Simões Filho, com mais de 160 mil habitantes. A seleção Simões Filho jogando com Lucas, Paulo, né? Fabinho, 4, Josué, Herbert, 5, 6, Paulo, 7, Lucas, 8, PC, que é o Paulinho, 9, Wanderson, 10, Natan, 11, Flávio, fez o gol, jogo passado. Esse time pro Juca tá jogando, o goleiro Enéas, foi o do goleiro, o Renan, né? O lateral 2 para Renan, 3 para Nathson, gol, 4, Adelson, 5, Juan, 6, Ramon, 7, Giovanni, né? 9, Breno, 10, Nathaniel, 11, Daniel, e 18, Davidson. Esporte é vida, saúde e alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a alegria. Tiro de meta para a zaga da seleção, de Pujuca fazer a cobrança. Aqui na arena de Simões Filho, Bahia, Brasil. Dá uma pita aí, comando de, né, José Lourenço da Conceição. O árbitro central. Forte a vida, saúde e alegria, pratique qualquer das...